Olá pessoal, sejam bem-vindos. Aqui é a Stephanie, hoje eu estou aqui no condomínio residencial Vila dos Pássaros, fica localizado aqui no bairro São José Leste 2. Tem fácil acesso a esse bairro aqui pela Via Dutra ou pelo Parque Novo Horizonte, Vista Verde. Tem acesso às principais vias. Fica até o final do vídeo que eu vou mostrar para vocês esse apartamento e no final a área comum. Aqui, gente, começamos pela sala. Esse apartamento possui 47 metros quadrados de área útil. Aqui a sala e cozinha estilo americana. Cozinha ampla, com piso todo em cerâmica. Esse apartamento está novinho, gente. Acabou de ser entregue. Essa é a parte da área de serviço. Esse barulho, gente, não é aqui do condomínio, tá? Eu tô gravando o áudio. Deixei pra gravar o áudio depois. Eu tô na rua, então por isso que tá esse barulho. É um condomínio bem tranquilo. Tem área de lazer. Aqui fica o primeiro dormitório. A vista do primeiro dormitório. Esse apartamento está localizado no subsolo. Quando eu sair aqui, eu vou mostrar pra vocês. Esse é o banheiro. Gente, olha o tamanho desse banheiro social. Banheiro bem grande. A vista aqui do banheiro para fora. Essa parte alta, viu, gente, da janela do banheiro. O teto em PVC. Todo revestido também. Com o piso padrão que foi entregue pela construtora. Aqui é o segundo dormitório. Esse apartamento tem salão de festas, playground, quadra de poliesportiva, uma vaga na garagem. Novinho, gente. Esse apartamento está disponível para compra aqui na Imobiliária Impera. Somos focados em venda e locação de casas e apartamentos aqui na Zona Leste de São José dos Campos. Se você tem um imóvel e também deseja ver ele anunciado aqui conosco, é só nos contatar. Mais informações sobre esse imóvel, gente, só dá um print ali na placa que eu acabei de mostrar para vocês, que é o número da corretora Aldrin. Aqui nós vamos subir, é a parte do hall. Como ele fica no subsolo, nós descemos um lance de escada. E agora a gente vai subir aqui pro térreo para eu mostrar lá fora para vocês como é bonito esse condomínio, gente. Então, aquele lance de escadas ali para baixo dá acesso ao apartamento. Aqui é a saída. A vaga fica logo aqui em frente, gente. Então tá bem pertinho. Nós estamos no bloco 10. E por hoje é isso, gente. Qualquer dúvida, só deixar sua mensagem aqui pra gente. Tchau, tchau!